Sexta-feira, graças a Deus. Você tá animada em casa que nem eu? Como é que você tá, hein? The best. Ótimo, ótimo. Melhor impossível. Uma ótima semana, uma semana the best pra gente, né? Friozinho já foi embora, graças a Deus. Aqui em Rio Preto deu uma boa esquentadinha. E segunda-feira, você já sabe, é dia de batalha culinária. O nosso quadro Gastronomira. E hoje vai ser bem fit. Vai ser uma coisa leve. Porque nós temos três nutricionistas na cozinha. Três queridas, olha lá. A Simone, a Risse e a Tati. E daqui a pouco, essas três vão fazer uma competição aí pra ver quem faz a saladinha mais interessante. Combinado? Eu já vou lá. Se elas me deixarem entrar na cozinha, né? Depois de tanta gordice que eu passo, que eu como, que eu posto, vamos ver. E ó, também tem o nosso quadro É Tendência com Cora Soares e uma matéria muito especial. Muito bem! E vamos começar com um recado muito importante para quem mora em Rio Preto e região. Estão chegando os prêmios do Saúde Cap dessa semana. E, gente, você não vai acreditar. Eu não me lembro de ter anunciado tanto prêmio bom, ó. No primeiro, no segundo e no terceiro prêmio, tem um mob em cada um deles. Depois, no quarto prêmio, gente, para tudo, né? O grande sorteio tem um apartamento. É isso aí, ó. Tem um AP. E mais 4 HB20s para você pôr na garagem, para você vender, para você dar para os PIB, para você fazer o que você quiser. E mais o Giro da Sorte, com 50 chances de ganhar R$3.000. O sorteio acontece aqui no SBT, dia 11 de julho. Não esqueça de ceder o direito de resgate para ajudar o Hospital do Amor. E boa sorte para você, tá bom? E olha, praticamente toda segunda-feira nós estamos trazendo uma matéria sobre alguma curiosidade da nossa região, né? Das cidades vizinhas. A gente já mostrou um luthier, né? Que foi a fabricação de cestos de bambu em Catiguá. E hoje nós vamos viajar para Uchoa, conhecer a produção de artigos de barro. Super legal, gente. Vamos ver. Eu vou conversar com a Dona Maria, ela faz muitos trabalhos lindos usando o barro, né? Usando a argila. Trabalhos de cerâmicas, o que pode fazer com cerâmica? Vaso, utilitários domésticos, bijuterias, enfeite. Rosa dos ventos também? Sino dos ventos, tudo que foi enfeite. Há quanto tempo que você já trabalha com isso? Já há 10 anos. 10 anos. E você gosta? Eu adoro. Isso é a minha vida, minha alma. Tanto o nome, alma da terra, porque também estou colocando a minha alma. Mas completo. É difícil de trabalhar com argila? Olha, ela tem uns certos cuidados. Não vou dizer dificuldade, tem uns certos cuidados. Ter o cuidado da escolha da argila. A argila que você vai escolher para você trabalhar. Uhum. E quanto tempo que demora qualquer peça assim para ficar pronta? Até uns 60 dias para estar pronta, queimada. Agora, para secagem, depende do tempo, do ar, da umidade do ar. O tempo influencia muito. O tempo influencia tudo. Quando você está modelando assim, é difícil de fazer? Você acha que eu conseguiria fazer alguma coisinha, um vaso? Consegue. Porque o principal do é começar. Você pode me ensinar? Claro. Então vamos conferir isso aí, se ficar vamos torto, tentar. Não é para dar risada, hein? Não, às vezes o torto faz a diferença, é verdade. Porque quando não tá torto, a gente entorta. A gente entorta de propósito. Vamos lá. Estamos no local de trabalho aqui da Dona Maria. O que a gente precisa fazer, Dona Maria? O que a gente precisa? A gente precisa de uma vasilhinha com água. Certamente. Umas réguinhas guia, no caso que eu vou ensinar a abrir a massinha, né? Uhum. E os utensílios é coisa que a gente faz, é palito, Mirzinha. É coisinha simples. É... Certo. A mais é as guias, uhum. Uma buchinha pra tirar, né, as rebarbas. Isso aqui é um avental. Olha, a gente põe o avental, um paninho pra você ir limpando a mão. E eu já vou colocar já o avental. Isso. Já, porque quero fazer um vaso muito bonito. O que a gente vai fazer? Eu não sei nem se é vaso. Vamos tentar fazer uma moringuinha. Aqui.
aqui é uma, a argila ela tem que ser trabalhada. Vamos mostrar de perto aqui. Por que você está amassando? Porque não posso pegar ali e já fazer. Como ela é uma, ela é viva, ela tem ar. Então essa massa, da forma de amassar aqui, é para ir retirando o ar. Quando você amassa assim a argila, sente a textura, bate o olho, você já consegue ver se a argila é de boa qualidade? Bater o olho não, mas se você tocar, você tem que perceber o que numa argila? Que ela tem a elasticidade. Agora a gente vai começar a fazer a obra de arte, né, Dona Maria? Você me ensina? Ensino, a gente espera. Coloca esse em cima do seu azulejinho, que tem uma pecinha de azulejo. Um paninho aqui. E você coloca a tua massinha. Gente, eu tô me sentindo igual aquele filme lá, o Ghost. Ghost. Sente a textura. Ah, parece massinha de criança. É, sente a textura dela. Você vai pegar uma pequena porção, você vai fazer um cordãozinho. Isso aqui vai ser o nosso torninho, né? Como assim torno? Porque não tem o gosto que você falou? Tem. Aquele torno, ele é elétrico, ele é um torno... Ah, o que roda. Isso. Peça. Ah, tá. Nós vamos rodar, mas manual, né? Vai rodar manual, tudo bem. Então você vai enrolar aqui, ó. Como será que esse aspiral aqui, esse círculo, vai virar uma moringuinha? Eu não sei. Mas vai virar. Esse disquinho é a base da moringa. Depois fiz outros cordões para começar a subir as paredes e assim o interior fica oco. Todo o processo é feito com muita atenção e capricho para que a peça de argila fique bem feitinha. Enquanto fazíamos o artesanato, Dona Maria fez uma comparação muito bonita dessa atividade com a vida. Disse que a gente também precisa procurar com cuidado onde tem defeitos e fazer os reparos com carinho. Vai ver esse jeito gentil com que a artesã olha para as peças e para a vida, seja o segredo para fazer verdadeiras obras de arte. Maria, eu fiquei muito contente de fazer meu primeiro trabalho aqui com argila. Eu achei que ia sair bem pior, assim. Tá meio tortinho, eu tô vendo que a alça tá diferente da sua, mas eu gostei. O que você achou? Faz parte, porque das duas formas você pode, você tem um utilitário com essa alça, das duas formas você utiliza ele numa boa. Uhum. Quer dizer que então a forma não significa nada. Mas assim, ó, é que geralmente as pessoas têm uma noção que tem que ser assim, mas não tem. É, a arte é a livre, arte, né? Ela é livre. Exato. Né? Eu então, até assinei aqui minha obra de arte, muito legal. Eu gostei muito, muito obrigado então por toda a conversa, por esclarecer pra gente e por me ensinar aqui a fazer um trabalho com a argila, Dona Maria, muito obrigado. Eu que agradeço a oportunidade também de estar participando junto com vocês desse projeto. E parabéns pelo seu trabalho, que não é fácil. Muito obrigado. Muito obrigado, eu agradeço mesmo. Dona Maria, um beijo, parabéns, viu? Antes de eu apresentar as meninas aqui, eu quero mostrar o que o Dani fez aqui, ó. Dá uma olhada, gente. Parece que uma criança de 7 anos que fez. A alça tá errada, tá não? Não tinha que ser assim pra pegar? Ó. Valeu, Dani. Tô tirando sarro aqui, mas você até que foi bem, viu? Olha que bonitinha a moringuinha.
que o Daniel fez lá com a Dona Maria. Trabalho manual é tudo de bom, né, gente? Ainda feito assim com tanto carinho. Parabéns, um beijo, obrigada aí pela matéria. Show de bola. Gostaram, meninas? Maravilhoso. Tudo bem. Estão aqui comigo Rice Ayub, nutricionista, Simone Lima, nutricionista, e Tatiana Minari, também nutricionista, a batalha das nutricionistas, né? Elas estão aqui me dando bronca pra eu melhorar a alimentação. Um dia vocês vão conseguir, vai precisar juntar as três pra conseguir melhorar. Tudo bem com vocês? Tudo bem. Tudo bem-vindas, viu? Obrigada. Sempre um prazer. Você que vai começar, Tati? Tudo bem que você tá de luva aí? Eu vou começar, entendeu? O negócio é assim, já começa, chegou, chegando. Tá, quem que vai ganhar? Só queria saber. Quem é? Não sei, não sei, não sei. Bom, tem muito ingrediente aqui, como vocês estão vendo, ó. Como eu te falei, tá bem fit, bem gostosinho, bem leve. Pra começar a nossa segunda-feira assim, leve, né? Como tem que ser. Tati, então, mãos na massa. Mãos fique na à massa. Vontade. Maravilha. Pra você fazer a sua saladinha. O que você vai precisar? Te ajudo. Não, só você vai fazer aqui direto, aqui dentro? Não, você... eu vou fazer primeiro no prato, tá. E aqui eu vou fazer um molhinho. Ah? Gente, eu pensei pra montar essa salada, quando eu me teletransporto no telespectador, tá vendo, né? Uhum. No paciente. Na realidade, como é que ele vai aplicar isso no dia a dia? Então tem que ser uma salada raiz, uma salada básica, entendeu? Alface tomate. Que seja aplicável. Mas vamos melhorar esse alface tomate? Vamos deixar ele bonito? Cebola. Gostoso. Azeitona. Exatamente. Vamos deixar ele mais gostoso ainda? Vamos lá. Vamos Manda um WhatsApp pra gente. Vamos pegar... Me fala aí se você gosta de salada, alface, se você come salada. Roxa. Como você Eu vou come pegar salada aqui na tua casa? Três folhinhas. Já tá tudo higienizado, bonitinho, viu? Porque eu sou generosa, entendeu? Quatro tá bem generosa. E aí, o segredo da alface, eu gosto dela, você faz um charutinho assim, ó. Entendeu? Ó, já começa a me dar até água na boca, hein, gente? Queria tanto olhar pra uma alface e ter água na boca. Suzy, minha amiga, falou assim, ai, com vontade de comer brócolis. Nossa, que coisa, né? Amiga! Né? E aí você vem cortando bem fininho, tá. Certo? E aí eu já vou montando aqui no prato. Pode pegar. Tá? E a gente transfere aqui, vai deixando bem bonito. O alface roxa, ela é mais interessante, a alface roxa ela é mais interessante porque tem maior quantidade de vitaminas do complexo B, maior quantidade de ferro em relação à outra, mas ambas são interessantes, tá? Certo. Nada contra as demais. Então vamos lá com o tomate, maravilha. Esse aqui, essa pontinha aqui, a gente pode cortar. Tira esse miolinho, utiliza esse restante aqui para fazer sopas, enfim, vai juntando, fazer caldos, tá? O tomate dá uma acidez bem interessante para caldos também, principalmente em sopas. Então, interessante aqui a gente cortar bem fininho também, tá? Bem rente, As duas bem... estão ali botando o gordo na sua salada. Quanto mais fininho a gente conseguir cortar, maior a superfície de contato. E maior a superfície de contato com as papilas gustativas. Fica então, mais gostoso, não é isso? Mais gostoso, tá? Então vamos lá com Viu, esse Viu, Dona Maria? Para de então, cortar aquele filetão que você corta todo aqui, dia. Ó, capricha, assim, fininho. É, aqui não tem inventação de moda, entendeu? É questão de técnica e dietética mesmo. Isso mesmo. Entendeu? Uma coisa que eu acho questão legal... raiz. A parte de nutrição, ela evoluiu muito, né, meninas? É, de uns bastante. Anos pra cá, né? Aquele negócio rígido não. de que você é obrigada a comer não, certo, não, não, de não, que não. você tem que começar de uma hora não. pra outra, que você... Pelo contrário. Hoje, Mira, eu não recebo... Não vai, né? É, eu recebo muitos pacientes que, às vezes, têm uma rotina muito corrida, muitos médicos. Então eles buscam, né, uma coisa mais simples, mais fácil e que seja saudável também, uhum. né? E nós mesmos nutricionistas, né? Você não precisa ficar inventando muita moda não para se alimentar bem, né? Então aqui a gente vai montando. Não repara, é que é bem artesanato, entendeu? Ela tem de bom e nutricionista, elas não sei, artesanato não. Aquela organização. O que é? Ela tá combinando aqui pra prejudicar a receita dela, entendi. Não, ela cutuca ela e os tomates. Isso! Teve boicote, mas depois só vai a gente cortar o verbo. Não vem com essa. Não, a competição aqui é jogo todo. É jogo todo, tá pensando o quê? Isso daí. E aqui, ó. Cortar bem fininho pra você dar uma crocância, bem gostoso, tá? Não exagera muito na cebola e no alho,
porque eles podem já gerar um certo desconforto no trato gastrointestinal. Fica forte, né? É mais pra dar uma crocância e um sabor mesmo, tá? Ah, e aí essa parte... bonita, tá bonita. Isso. Essa parte dessa cebola eu vou misturar no molhinho. Então, o que, que vai nesse molhinho maravilhoso? Vai alho, certo? Catupiry. Cream cheese. Maionese. Acertei, né? Não, maionese não. Tá, sabe o que eu gosto também? Às vezes eu não quero colocar cebola porque ela fica mais forte, nem todo mundo gosta. Eu dou uma salteada nela no azeite ou uma leve caramelada só pra pôr na salada. Então já dá um toque um pouquinho mais sofisticado. Se tiver com um tempinho, dá essa leve caramelada e coloca sobre a salada. Fica muito boa. Esse segredo é top. Eu vou fazer então, hein? Ou deixa de molho na água, se você quer consumir ela crua também, reduz aquela ardência, né? Aqui a gente depende. Se for a sua sogra que for almoçar na sua casa, você não faz nada disso. Você corta um filetão e coloca. O ideal aqui, o que eu gosto de fazer também com a cebola é ralar ela, tá? Mas como a gente não tem ralador, e o mesmo se aplica pro alho. Então aqui eu vou fazer lâminas, você vai pôr o alho cru na salada? Não, no molho, tá? Ah, no molho. Isso. É? Mas dá pra colocar ele cru mesmo. Se ele tiver ralado, libera um aroma incrível, tá? Vamos ver os WhatsApps que estão chegando aí. Pode pôr na tela, por favor. É o Rodrigo, nosso coordenador. Ufa, um gastronomira que eu vou poder comer os pratos depois. Arrasem, meninas, porque o Rodrigo é a pessoa mais fit que eu conheço, né, Rô? E sexta-feira, pra vocês terem uma ideia, a gente teve uma integração aqui na TV e a gente comeu o cachorro-quente, né? E teve o cachorro-quente. Todo mundo comeu o cachorro-quente. O Rodrigo comeu a marmitinha dele. Com todo mundo comendo o cachorro-quente do lado dele, esfregando o cachorro-quente na fuça dele, ele continuou comendo o franguinho dele. Coisa linda, né? E aqui, uma generosidade. Repete o que você pôs aí. Entendeu? Eu coloquei... Cebola, alho. Alho, cebola, salsa e hortelã, tá? E aí eu piquei pra liberar o flavor, o aroma, tá? Aqui é raiz, mas tem os outros complexos. Tem uma ciência envolvida aqui, entendeu? É todo um esquema, um contexto. Entendi. Entendeu? Que aqui... Ninguém vai pra brincar, né? Masterchef, entendeu? E aqui, o que a gente vai fazer? Eu vou pegar com a mão mesmo, que eu sou a lá Rodrigo Hilbert, bem... Pode. Entendeu? Negócio raiz aqui, atunzinho. Bem asteca. Olha lá. Tá vendo? Pra dar aquela crocância, fonte proteica também nessa salada. A salada, ela precisa ser sempre só uma entrada ou ela pode servir ela de uma pode refeição? Esse caso aqui, ela é uma refeição principal. Você abriu a geladeira e falou também assim, gente, eu tenho que me virar nos 30, entendeu? Se vira nos 30, não tenho tempo, então vamos lá. Tá, você tem mais um minuto. Mais um minuto! Vamos! Então, o alimento fonte de carboidrato, a gente só tem essa manga, ela não tem tanto carboidrato na porção, então vamos fazer uma low carb hoje, né? Sim, vamos utilizar a manga, já que tá na moda, né, gente? Olha lá. Ai, já não gostei. Dá um frescor. Fica uma delícia do manga. Que combina bem. Juro? Olha, até arrepiei. A manga com o atum, gente. Combina bem. O agridoce combina bem. Vocês gostam também? E eu vou colocar aqui no cantinho. Bonita fica, hein? Pra colocar aqui no cantinho. Pra quem não gosta, não come. Aí fica zero carne. Mas eu também falo que eu não gosto, mas nunca comi, né? Eu falo que eu não gosto, mas eu nunca comi. Exatamente. Hoje tem aqui, ó. O segredo do Masterchef aqui, gente. Sim, a prataria. A prataria, entendeu? E aí vem o molho que você coloca, principalmente, coloca mais azeite aqui, mas enfim, tá? Eu vou colocar com alho e tudo. Bonito esse molho dela. Eu sou dessas, come o alho, a raiz, né, a humildade, tem que comer o alho puro também. Isso, depois vai, beija a boca do boy com bafo de alho. Dá pro boy comer também. O boy quando gosta, entendeu? É com 30 segundos, Tati. Com alho, sem alho. Agora começa a dar aquela tremedeira do Masterchef, aquela pressão, entendeu? A pressão. Ela está sendo analisada por um chefe gourmet. É. Gente, acabou de chegar da França. Pronto. Acabou. Foi bem. Tá vendo? Diferentona. Ó, não, bonita. 5 minutos, gente. Bonita. Entendeu? Olha aí, gente. Não tem desculpa.
Manda o WhatsApp pra gente. Me fala como que você come sua salada aí na sua casa. O que que você gosta de pôr de diferente? O que que você não gosta? Tá? Bate um papo pra gente. Tá aqui o WhatsApp. Manda e daqui a pouquinho a Simone e a Risse. E você vai me ajudar a escolher. Combinado? Valeu, Tati. Vamos pro intervalo, já volto já. De volta ao Vivaço na telinha do SBT. E, gente, a Unify tem um recado muito importante para você que sonha em cursar o ensino superior e trilhar o caminho do sucesso profissional. E para você também que pretende cursar uma outra graduação ou se especializar em um curso de pós. A Unify é referência regional em todas as áreas de atuação, humanas, exatas, biológicas. E, além disso, hoje ela é considerada uma das maiores instituições municipais de ensino superior do Brasil. São mais de 30 cursos de graduação, 7 de pós-graduação e logo terá o orgulho de formar a primeira turma do curso de medicina. Mais do que nunca, o mundo precisa de você. O seu futuro é aqui. O seu futuro é agora. Vestibular de Medicina. Reserva de vagas 2021. Provas 26 de julho. Inscreva-se. Unify. Adamantina, São Paulo. E por falar nisso, a medicina da Unify é reconhecida pelo Conselho Estadual de Educação de São Paulo e todos os esforços são direcionados para oferecer o que há de melhor em estrutura e aprendizado, o que resultou em parcerias, como as feitas com as Santas Casas de Adamantina e de Araçatuba. Entra no site deles, unify.com.br, pesquise sobre o curso que você tem interesse ou entre em contato pelo telefone 18-3502-7010. Não perca tempo e seja um universitário da Unify em Adamantina. Muito bem! E olha, quero saber hoje quem é que vai fazer a salada mais gostosa e mais bonita. As meninas estão na cozinha, quem vai ganhar? Eu fui boicotada, mas votem em mim. Aqui é a raiz, vou contar, ó. Vou contar os bastidores que rolou aqui com as concorrentes. A minha ficou por último, merece mais. Quatro loucas na cozinha, dá nisso. Quatro doidas na cozinha, dá nisso. A Tati já fez a saladinha dela. Sua vez agora, Risse? É a minha vez, eu tô ansiosa porque eu fui boicotada assim que eu cheguei no SBT. Ah, por quê? Me conte. Duas concorrentes, nutricionista é difícil, eu sim, tô brincando. Sim, mas é. Aqui é só essa top, então, só top. Então, gente, eu peço pro público votar na minha salada. Ah, eu tenho voto. O que é isso? Fazer salada, eu pensei em agradar a maioria das pessoas que hoje busca o quê? O emagrecimento, mas por outro lado, torce o nariz quando se fala em salada. Então, a minha salada, a base dela vai ser o feijão branco. Se vocês forem dar um Google no feijão branco, tem várias propriedades extremamente positivas no feijão branco. E a gente não usa como rotina, não é um alimento que faz muito parte do nosso não dia mesmo. A dia. Por que que eu quis pôr ele na salada? Porque ele dá saciedade, ele tem uma substância que ajuda muito no emagrecimento. Como fui boicotada, a ideia era colocar repolho roxo, gente. Né? Mas a gente pode substituir sempre. Você vai fazer no potinho ou vai fazer no prato? Eu vou fazer no potinho, vou fazer num bolzinho só pra ficar mais gourmetizada. Também o visual ajuda a gente a comer, gente. Eu gosto também, como a minha colega Tatiane, minha concorrente, falou, a crocância e deixar assim, o visual ajuda muito a gente a comer bem. Então, quem não tem o hábito, tem duas coisas que você citou. Organização, sem organização, a gente não consegue sustentar um hábito realmente sustentado, um hábito saudável, porque para comer bem precisa sim ter organização. Ontem eu estava conversando com uma amiga minha que também come mal como eu, né? E a gente está tentando se ajudar e começar a melhorar os hábitos aos poucos. E ela pegou e falou assim, eu vou pegar os domingos e eu vou cozinhar. Perfeito. E ela não gosta de cozinhar. Perfeito. Pior ainda, ela não gosta, ela detesta, ela não sabe tudo. Ela me ligou para perguntar se batata cozinhava na panela de pressão ou não. Pra vocês verem o negócio. Aí, beijo, Fran, te amo. E aí ela pegou e falou assim pra mim que ela, o tempo que ela ficava perdendo no celular, olhando a vida dos outros,
ela perdeu cozinhando e ela fez as marmitinhas dela pra semana toda. Ela fez saladinha, ela fez várias coisas, fez purê, fez todas as marmitinhas dela. Ela nem comprava legumes e ela fez. Então, é isso que você falou, né? É a Exatamente. Organização. Por que não pegar um tempinho que a gente tem e se programar, né? E eu tô falando pra mim mesma, viu, tudo isso. Às vezes você também não gosta, não tem? A gente tem prazer de cozinhar. A nutricionista acaba desenvolvendo esse prazer por estudar justamente o alimento. Não necessariamente a gente tem técnica de gastronomia. A gente estava até conversando sobre isso. Vocês podem ver que o manuseio da faca não é dos melhores de ninguém daqui. A gente é acostumado com aquela faquinha de serra, não, né? Mas eu sigo essas três aqui no Instagram e vocês não sabem cada prato gostoso que elas postam. A criatividade ajuda muito. E tem outra coisa, você não gosta, não tem esse prazer de cozinhar. Eu gosto de cortar tudo que eu acho que pega mais o tempero. E fica mais prazeroso comer. Você pôs aí salsinha, tomate cereja, e hortelã, que também tem uma substância interessante. Essa minha salada é riquíssima em antioxidante e anti-inflamatórios. Tem muito nutriente na salada, por isso que deixar de comer salada faz falta, sim, Entendi. No dia a dia das pessoas. Agora eu vou revelar, Mira, para os telespectadores, um molho que é o segredo lá da minha casa. Eu não salgo a salada, eu vou pôr shoyu, então o shoyu já faz às vezes do tempero. Tô começando a gostar. Olha só, gente, que eu vou chique, colocar maionese. Um molhinho de mostarda, calma. Isso aqui vai temperar. Eu tô fazendo a olho, mas quem quiser... Vocês usam também aquele temperinho do miojo, não usam? Aquele saquinho jamais, do miojo. Jamais, né? Elas usam pra temperar a salada. Jamais. Olha, metendo, falando marca. Um não pouquinho pode, de mel. Não pode. Nada disso. Olha, tô... Calma aí. Tá, então aí tem shoyu, repete. Shoyu, mostarda, mel e azeite. Azeite em proporção maior, em proporção um pouco menor o shoyu. Mostarda e mel é um temperinho. O Rodrigo falou aqui no meu ponto que quer comer essa salada e ninguém quer. Rodrigo, ela. Isso aí, eu vem comer. Eu vou comer. E tem outro ponto da minha salada que vocês estavam comentando aqui nos bastidores, que a salada não dá saciedade. A minha dá, então façam, bota em mim. Por que olha, ela dá? Isso não, olha, hein? A minha tem um quatro. A tua é fonte proteica. Não, o que é isso, gente? Briga. Por que ela dá saciedade? Né? Fonte de proteína na salada. Eu senti falta da faquinha de serra, raiz. Olha, não, eu também. Você aí lá embaixo. Tá ficando toda gourmet. Tatiana, nem vem que meu molho é raiz. Para a minha vida, potinho. Gente. Eu vou perder por conta de uma dificuldade. Olha com a assistência do molho de gourmetização. Ai, gente, eu gosto de gourmetizar mesmo. Eu só corto em casa com faca de serrinha. Eu também, só dessa. Gosto da faca de serrinha. Mas rapidinho. Se eu pegar uma dessa aí, eu corto meu de forte. Corto. Essa salada, ela pode ser uma refeição completa e pra agregar aí na votação, ela serve veganos, vegetarianos, todos os públicos, dá saciedade, ajuda no emagrecimento e ajuda na felicidade, porque tem precursor de serotonina aqui, que a gente precisa tanto, essa sensação de bem-estar e felicidade. Vou nem falar nada, arrasou. Não foi, você não colocou folha. Eu não coloquei folha, é uma salada. Tô brincando. A base, eu colocaria repolho roxo, coloquei a cebola roxa mas no lugar. Mas ninguém quis comprar o seu repolho roxo, né? Você viu, Mira? Tá. Eu acho que foi repolho alguma roxo, coisa tá? pessoal pra Simone foi. Ganhar, não sei. Simone deu 20. Simone deu 20 reais pra Bárbara. Não compro repolho. Foi 50, Mira, foi 50. Diferente, tá. né? Porque eu falei, já que vão ter três nutricionistas, eu vou partir pra um lado diferente, que às vezes as pessoas não estão habituadas a comer salada, não gostam de folhas e dá pra comer bem. Simone, então tá difícil aqui, hein? Tá vamos pro rápido intervalo, a gente volta já. Ainda hoje tem a tendência com Cora Soares, já volto.
Já tô de volta e, pessoal, agora eu vou apresentar para você que é aposentado, pensionista do INSS ou servidor público, uma novidade que eu achei tudo. Mas primeiro, conta para mim, qual é o seu maior sonho? Qual é o desejo que você gostaria que se transformasse em realidade? Pensou aí? Foi fácil? Então, agora eu te falo, ó, a Voi vai te ajudar. Eles são o primeiro localizador de crédito 100% online do Brasil. E para você que é aposentado ou pensionista do INSS, que ligar agora para eles, agora, fala aí, eu assisti lá no programa da Mira. Tem uma condição exclusiva para você, tá? Sabe para quando que é a parcela? Só para daqui 120 dias, dá para você se programar, é isso mesmo, ó. Só daqui 4 meses, gente. Então ligue agora no 0800-895-9000 e deixe que a Voi faça tudo por você. É rápido, é ágil, é 100% digital. Acompanha comigo e presta bem atenção nesse recadinho. Coloca o vídeo aí, produção. Um dos maiores orgulhos da Voi é não vender apenas crédito, mas focar na realização de sonhos. Servinc é ser o primeiro correspondente bancário 100% online do Brasil. É estar sempre ao lado de nossos clientes por meio de um app completo. É oferecer sempre o máximo em agilidade, tecnologia e segurança. É tudo isso e muito mais. Acesse agora voe.online. A Voi localiza exatamente o que você está precisando. É para viajar? É para pagar conta? É para comprar alguma coisa? Não importa, gente. A Voi cuida de você. Então, o número é esse, ó. 0800-895-9000. Ligue agora e deixe para eles te guiarem aí para a melhor solução. Voi. Crédito em acreditar. Aproveite. E no quadro É Tendência de hoje, com a querida Cora Soares, nós vamos conhecer o Shopping As Valquírias, em primeira mão. É Tendência. Oferecimento. Cora Soares. Moda, beleza, lifestyle, negócios e, claro, tudo que é tendência. Ser consciente está na moda. E se está na moda, está no É Tendência. Hoje o É Tendência veio conhecer um projeto pioneiro aqui no Noroeste Paulista. Gente, eu tô emocionada de dar em primeira mão para vocês o Shopping das Valquírias. Vamos conhecer? Bom, agora quem vai me contar um pouco sobre o Shopping das Valquírias é a Vitória Vargas. Gente, até pouco tempo atrás, eu nunca imaginaria falar que eu tô do lado de uma gerente de economia circular. Eu tô muito feliz de estar aqui e eu quero que você me conte tudo, Vi. Como é que é essa história aqui do Shopping das Valquírias e por que que ele é tão pioneiro? Bom, primeiro a gente queria agradecer a vocês, né, por estar participando com a gente, entrado na nossa causa. E o Shopping das Valquírias, ele nasceu da necessidade de colocar mulheres da periferia dentro de um shopping. Muitas delas não têm como ir até um shopping grande para fazer uma compra, comprar uma roupa, um sapato que deseja. Então, o Shopping das Valquírias, ele veio para fazer a inclusão dessas mulheres da periferia dentro de um shopping, sentir-se importante dentro de um shopping. E aí a gente trouxe toda essa questão da economia circular, então a gente está lançando o primeiro shopping de economia circular do Noroeste São Paulo. E esse shopping das Valquírias de economia circular, ele é a nova tendência, o novo modelo de mercado da moda, que ele aumenta o ciclo de roupa, o ciclo de vida da roupa. Então uma roupa que às vezes, muitas das vezes, não ia ter uso para algumas famílias, aqui no Shopping das Valquírias a gente faz ter vários usos, a gente customiza essa roupa para ela ficar ainda mais bonita, e aí a gente tem toda uma triagem dessas roupas, e aí a gente também destina para as famílias, vende algumas peças, e é basicamente isso. Bom, agora que a Vitória me mostrou um pouco do shopping, estou aqui com a Ana Laura, que é CEO Júnior do Instituto As Valquírias e gerente
aqui da loja, né, do Shopping das Valquírias, que começou com uma loja, né, uma ideia de uma loja e tomou uma forma de shopping. Eu quero que você me conte um pouquinho, Ana, sobre todos os setores que as pessoas vão ver aqui, né? Tô vendo que tem oficina também, tem uma parte de marcas, me conta um pouquinho. Tem, o Shopping das Valquírias, ele tem muita diversidade, né? A gente trabalha com a diversidade, junto com a economia e a sustentabilidade. Aqui a gente dividiu por setores, então aqui a nossa cliente vai encontrar de tudo, roupas plus size, roupas para ir para festa, roupas para até para vestidos e roupas de gala. Também tem a parte de roupas infantis. E também a gente tem os biombos com as marcas que já são conscientes e parceiras aqui do Shopping das Valquírias. Quem entrou conosco, o Mãos da Terra, que tem um biombo, o CIA, o Instituto Futuro para Todos, que a gente vai ter uma biblioteca aqui dentro do shopping, que vai ser maravilhoso. Uau! Com livros incríveis. E também vai ter uma parte com um biombo que chama Mães da Favela, que são artesanatos, porque dentro da favela existe muito empreendedorismo. E aí nós vamos colocar também as peças delas aqui para serem vendidas dentro do Shopping das Valquírias. Como a Vitória falou, ela é a gerente do departamento também de criação e customização. A gente tem uma parte que é no fundo do Shopping das Valquírias, onde vão ser ministradas aulas de customização para as meninas em risco de vulnerabilidade social e também para egressas. Então a gente trabalha muito com a sustentabilidade e também a formação de jovens. Aqui dentro do Shopping das Valquírias nós temos os adolescentes, que também está nesse processo de formação, porque assim como a gente, né, que teve a oportunidade e foi se profissionalizando, a gente também faz isso com os jovens daqui do Instituto. E para finalizar o nosso passeio delicioso que nós fizemos hoje aqui no Shopping das Valquírias, eu tô com ela, gente, que é a grande idealizadora de tudo isso. Instituto das Valquírias, Shopping das Valquírias, essa mulher que dá poder, que dá força para quem um dia achou que não tivesse. Né, Amanda? Obrigada, é um prazer estar aqui. Tô feliz de ter você aqui, que sempre foi uma inspiração para todas nós. Aliás, esse projeto começou há muitos anos atrás. Com a sua inspiração, né? Com o seu poder. Ai, então, obrigada. Amor. E eu quero que você me fale um pouquinho o que é a tua expectativa, enfim, né? Como é que surgiu tudo isso? Como é que ficou tão grande? E eu tô vendo muita gente, né, colaborou também. Uhum. E como é que vai funcionar? Como é que as pessoas também podem ajudar? Me dá o teu parecer aí, tudo, desse grandioso projeto que eu tô, assim, apaixonada. O Shopping das Valquírias, ele nasceu do sonho da gente ter um braço de impacto social. Né? Então, o Instituto das Valquírias atua no terceiro setor e o Shopping das Valquírias atua no 2,5 setor. O que, que é isso? É um negócio de impacto social que escolheu que entre ganhar dinheiro e mudar o mundo, a gente podia ficar com os dois. 100% da renda é revertida para os 39 projetos sociais desenvolvidos pelo Instituto das Valquírias. Com certeza, Amanda. E me conta, assim, a tua expectativa para que isso... Quando é que ele vai realmente abrir? A gente está aí, né, pensando... Eu estava ouvindo as meninas falando um pouco das datas, né? Quando é que, de fato, vem o Shopping das Valquírias, que também a gente pode vir aqui e fazer a nossa contribuição, enfim, né, de todos os formatos. Claro que eu... Obviamente, para quem já me conhece, sabe que eu tô sempre conectada com vocês, mas é importante o seu recado, né, para as pessoas. Cora, eu quero ajudar, então algumas pessoas vão perguntar isso pra gente, né? Uhum. No dia 8 de março, a gente vai lançar para um público reduzido, pequeno, seguindo todas as regras de segurança nesse momento de pandemia. Então, nós vamos lançar para as madrinhas e para as mulheres que têm ajudado a gente a fazer as arrecadações. Então, vai ser um coquetel restrito para poucas mulheres, que são mulheres que estão gerando impacto social aqui no Noroeste Paulista. No dia 10, a gente vai abrir ao público, mas seguindo também as restrições, as regras, tendo uma pessoa que vai ficar na porta fazendo higienização, medindo a febre, vai poder entrar de pouquinho em pouquinho. Então, dia 10 é o lançamento oficial aberto ao público. E as pessoas que quiserem doar, elas podem mandar. Aliás, todo dia a gente recebe doação. A gente está empolgada, entusiasmada, porque a gente entendeu que essa é uma causa que a sociedade civil, sobretudo as mulheres, abraçaram. Então, a gente está super feliz e, se a pessoa quiser doar, é só mandar as doações para cá ou entrar em contato pelas nossas páginas no Instagram.
Amanda, muito obrigada por receber a gente aqui numa exclusiva, né? Acho que ninguém entrou ainda nesse mundo maravilhoso. Então, agradecer e chamar vocês, viu, gente? Então, agora, 8 de julho, tá? Próximo. A gente já vai ver um pouco aqui, eu vou contar também, vocês vão poder ver muita coisa. E dia 10, então, né, Amanda? Dia 10 de julho, aberto ao público aí, para que você venha com toda a cautela, todo cuidado, venha visitar aqui, fazer sua contribuição e, com certeza, participar desse mundo incrível de empoderar mulheres. Bom, então, só reforçando, dia 8 de julho e pro dia 10, aberto ao público, Shopping das Valquírias. Gente, estou aqui, ó, com as minhas asas empoderadas também para te chamar, ó. Curta também as nossas redes sociais, curta o Instituto As Valquírias, viu? Que lá vocês vão ficar sabendo de tudo. Já já vai ter o Instagram próprio, né, do Shopping das Valquírias, para vocês verem as novidades também. E terminando dizendo que sou madrinha aqui. Estou muito feliz com esse convite, gente. Agora vou até posar para uma foto, ó. É Tendência. Oferecimento. Cora Soares. Moda, beleza, lifestyle, negócios e, claro, tudo que é tendência. Cora, querida, beijo grande pra você. Ficou linda com as asinhas assim atrás de você. Manjinha. Muito bom. Simone. Ah, cheguei chegando também. Chegou chegando, mas a parada tá difícil, hein? Vamos lá, a parada não tá fácil. A parada não tá fácil, não, meu amor. Eu vou aproveitar de tudo um pouquinho e eu vou dar uma dica muito especial. Diga. Então, assim, pra você que não tem tempo de montar essa salada na hora, eu vou aconselhar vocês a pegar um vidrinho de palmito, de azeitona, qualquer coisa que vocês tiverem em casa. E você monta, pega o final de semana e monta várias saladinhas no pote. Se você fizer a salada com tudo bem higienizado, bem sequinho, vai durar praticamente quase a semana toda. Opa! Não tem mais desculpas, tá? Isso foi pra mim, né? Eu senti. Eu senti. Não, ela me olhou de uma maneira diferente. Eu vi no olhar dela. Você viu, né? Você percebeu. É que a gente tava falando que eu fico inventando desculpa pra comer salada. Eu tenho preguiça. Não posso ter. Não, agora não tem agora mais. Agora não tem mais. Agora deu até vontade. Bom, já que o par tá difícil, deixa eu ver como que eu vou fazer. Vou ensinar vocês a montarem tudo direto no pote, que é fácil, rápido, prático. Então, higieniza um potezinho. Aqui, eu vou colocar feijão branco, porque é o que a gente tem aqui. Olha lá, Risse. Normalmente, em casa, eu também fui boicotada, porque eu ia pôr grão de bico. Então, vocês escolham uma fonte de proteína. O importante é você ter uma salada bem completa. E como as minhas colegas falaram, se você estiver pensando em saciedade, é sempre bom pôr uma proteína. Ou proteína animal ou proteína vegetal. Então aqui a gente tem com atum e com feijão. Feijão. Como eu tô pensando em guardar, então tô pegando uma com feijão, certo. Aí você coloca. Se faz você for montar uma saladinha no pote, o que é que eu vou orientar? Tudo que for mais molhadinho, você põe por baixo. Tá? Dá, pra não ficar escorrido. Isso, pra não ficar. E aí você põe por baixo. E tempera? Ou, não tem, ou deixa pra você temperar pode. Na hora que come? Se você colocar temperada, a durabilidade vai ser de 2-3 dias. Certo. Tá? Agora, se você quiser montar sem tempero e deixar o tempero pra pôr na hora, também, aí você tem uma semana. Aí pode fazer o temperinho. Eu acho que eu vou fazer o seguinte, eu vou misturar as três receitas. Eu vou pegar o temperinho da Risse e jogar nas outras. Então esse aqui, como depois logo em seguida a gente já vai comer, né? Certo. Então eu vou montar, já temperadinho o feijão. Aí você pica a cebolinha, a cebola, né? A cebola roxa, que é rica em antocianinas, quercetina, rutina, que ajuda na saúde cardiovascular. Então olha só, pensando nos vasos sanguíneos, tá? Põe cebola, você bota pode a cebola. Picar ela de forma maior ou pequenininho, como você gostar, como preferir. E se quiser dar aquela leve gratinada, também dá. Fica à vontade, tá? Então aqui, ó, dei uma picadinha, meio grosseirinho. Vou colocar aqui pra temperar junto com o feijão. Já vou colocando tudo aqui, ó. Que aí depois já sai tudo pronto. Ai, que ideia boa, gente. Né? Eu vou pôr um pouquinho de... Que foi isso que você tá falando aí? Ela tá escondida. Ó, vou pôr um pouquinho aqui de alecrim. Por que eu tô pondo alecrim? O feijão, ele é um pouco carminativo. Tem muitas pessoas que acham ele um pouco indigesto. Então, o alecrim, ele é
digestivo e anticarminativo. Então já vai dar aquela quebrada quem tem uma certa indigestão com feijão ou com grão de bico. Tá. Aí você pode já temperar. Então poderia ser um limão, como a gente tem o vinagre aqui, eu vou colocar um pouquinho de vinagre. Vou utilizar o básico porque é o que a gente às vezes tem em casa, nem sempre tem tudo. Sim. Coloca uma pitadinha de sal a gosto. Que nesse dia eu vi uma moça postando assim: ai gente, eu preciso abrir minha geladeira e fiz minha janta com o que eu tinha. Ó, uma lagostinha, uns anéis de não sei o que. Eu falei, gente, quem que abre a geladeira? Fala, ah, eu tenho uma lagostinha aqui. Pode ter uma lagosta congelada lá, né? De 3 anos atrás, mas... né? Ah, você dá um... Isso, aí esse eu vou dar uma mexidinha. Mas pode mexer ou não, viu? Como você quiser. Vou regar bem com azeite. Que azeite cai bem com tudo, né? Sim. Lembrando que tudo que for molhado tem que ser por baixo. Por baixo, perfeito. E aí vou dar uma mexidinha. Então essa aqui vai ser a base, por quê? Depois, na hora de comer, gente, você pode virar no prato. E a parte que fica embaixo vai ficar por cima. Isso, e fica bem bonitinho. Então aqui, ó, tem um pouquinho de feijão. Aí eu vou pôr uns tomatinhos. Eu não vou picar porque o tomate, ele pode soltar líquido. Então, se for pra você manter a semana toda na geladeira, coloca o tomatinho sequinho inteiro. Tá. Se for pra comer no próximo dia até, você pode até cortar. Aí vai como você quiser. Uhum. Tá? Então, vamos pôr uns tomatinhos. Deixa eu pôr esse aqui pra cá. Por que que eu coloquei o tomate? Porque ele também solta um pouquinho de líquido, não solta? Solta. Então você vai pondo aqui, ó. Olha que bonitinho. Come. Podemos colocar aqui. Vamos pôr com a mão. Pode pôr. Joguei uma cenourinha aqui por cima. E fica bonita, né? Uhum. Além de tudo, né? Isso. Salada é sempre bom. Vai ficar bem... Ah, e o importante, gente, é fazer colorido. Por quê? O que dá cor pros... O mesmo pigmento da cor é o pigmento da vitamina. Então, se você pega folhas verdes, eu tenho mais um complexo B. Os roxos, eu tenho mais antocianinas. O tomate, eu tenho mais vitamina A. Aí se eu pego os brancos, mais cálcio, magnésio. Tá. Então você montando uma salada bem colorida, quanto mais colorido você pôr, o que significa que mais nutrientes você vai consumir. E isso é que é o importante. Eu gosto sempre de pôr uma folha, porque nas folhas eu tenho as fibras solúveis e fibras insolúveis. E olha que bonitinho, depois que a hora que virar, vai ficar... Coloca aqui e vamos colocar o molhadinho do feijão por cima de tudo. Gente, uma dica importante. Pra quem é muito compulsivo por doce, os amargos, eles inibem receptores de doce. Então, quanto mais amargo você colocar nessa salada, menos vontade de atacar o doce você vai ter. Dá-lhe! Ah? Dá-lhe amargo na vida! Então, vamos colocar umas folhinhas de rúcula. A rúcula é amarguinho, chicória, endívia, um rabanete ralado também. Adoro! Morder um rabanete cru. Ah, eu gosto. E um rabanete num molho de laranja fica uma delícia. Eu gosto. Um minuto. Prontinho, aí, ó, já tá pronta. Aí, você vai brincando aí, né, gente? Olha aqui a saladinha, olha só. Prontinha, tampa, coloco na minha geladeira e eu tenho salada a semana inteira. E com os mesmos ingredientes... Segura aí, fechar a câmera aí. Tá. E com os mesmos ingredientes, você pode montar vários tipos de salada. Que gracinha. Tá? Porque esse daqui eu coloquei o feijão branco embaixo. No outro eu posso colocar um vinagrete embaixo, já temperadinho. Tudo que for de molinho, põe embaixo, põe por pra depois virar. E se você quiser fazer mais pra mais semana, só não põe os temperinhos. Muito bem, tá aqui, tá? Bom, e o prático meu é praticidade, pra não ter desculpa de não comer salada. Daqui a pouco vocês vão justificar as saladas de vocês, pra gente ver quem ganhou, combinado? E você, por favor, me ajude, já volto já, vou pro intervalo. Ó, vote em mim, praticidade. Voltei! E agora o recadinho é para quem mora em Araçatuba, Prudente e região. Estão chegando os prêmios do SP Cap da semana. Confere junto comigo, ó. No primeiro, segundo e terceiro prêmio, tem um mob em cada um deles. Depois, no quarto e grande sorteio, gente, tem um apartamento e mais 4 HB20 para você concorrer. E mais o Giro da Sorte, com 50 chances de ganhar R$3.000. O sorteio acontece aqui no SBT, dia 11 de julho. Não esqueça de ceder o direito de resgate para ajudar o Hospital Regional do Câncer de Prudente. E boa sorte!
sorte para você, tá? Ah, e você já sabe que o Tela 2 é a plataforma de vídeos do SBT e que agora o nosso conteúdo também está disponível em podcast para você ouvir onde quiser? Pois é, ó, os programas Líder SA, Sem Filtro e Tela Política você ouve enquanto faz outras atividades do seu dia a dia. Isso é demais, né, gente? E essa semana tem o mais novo episódio do Líder SA, que entrevista Solange Sobral. Ela é a principal executiva da C&T. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code que está aqui na tela e comece a ouvir agora mesmo. Toda semana tem um episódio novo para você. Tela 2, conteúdo que vai onde você está. Muito bem, e agora chegou a hora da gente resolver essa batalha gastronômica. Deixa eu correr lá para a cozinha. Meninas, já pensaram na justificativa dos seus pratos aí? Tô chegando. Já, opa, tudo, tá tudo em dia. Tudo eu em já peguei esse produto, já escondi, vai ficar só minha. Só minha. De qualquer jeito, entendeu? Humildade sempre vai ser humilde, sempre ganha. Não tem essa alternativa. Teve uma pequena discussão, mas tudo certo. Teve um complô aqui, entendeu? Complô. E aí, hein? É a minha. A minha que eu falei, não tem desculpa, mas olha só. Ó, a gente vai ter rapidinho pra justificar, que a gente já vai encerrar o programa logo. Mas antes disso, eu queria falar o seguinte. Essas três maravilhosas aqui, elas estão vindo no programa desde que o programa começou praticamente, né, gente? Uhum. Então eu tenho muito a agradecer, porque elas, sempre que elas vêm, elas trazem um conteúdo bacana e elas ensinam muita coisa legal, são grandes profissionais. Eu tô muito feliz de ter reunido as três hoje aqui, viu? É um prazer. Tati, justifique sua salada. Essa salada é maravilhosa, essa salada da humildade, entendeu? Do tempero, de toda a astúcia da culinária, entendeu? Não importa, se vira nos 30, tá, então rapidinha. Você pegou ali, ó, tum, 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 pá, acabou. Fez. E já pé na tábua, entendeu? Boa justificativa. Risse, sua. A minha salada é uma salada diferente, que dá saciedade, que é o que eu acho que é o mais difícil das pessoas consumirem salada, porque fala que come e não fica saciado. Certo. A gente quer se sentir saciado pra comer pouco, comer menos e, consequentemente, perder peso. E ela também é protetora cardiovascular. Muito bem. Eu acho que ela é a campeã. Então, a minha, gente, é a salada sem desculpa. Você vai pegar o final de semana, pega um monte de vidrinho de palmito, monta de vários jeitos, com os mesmos ingredientes ali, de formas diferentes, uma com tempero, outra sem tempero, outra com aceto, e deixa pra durante a semana, você vai lá, você só abre a sua saladinha e vira no prato e come. Então, assim, aqui você tem todos os nutrientes essenciais para um equilíbrio intestinal, que a gente sabe que todo mundo tá sofrendo, né, de problemas no trânsito gastrointestinal, e também de vitaminas, uma refeição completa. Então, não deu tempo de comer, se você virou essa salada e você comeu só isso, tá ótimo. Você já conseguiu todos os nutrientes. Tempo estourado. Eu vim por último, então agora tem que... Deixa eu ver. Ó, tem WhatsApp, vamos ver se tem torcida. Maria de Bálsamo. Boa tarde, Mira. Não almocei ainda e estou aqui de olho nessas saladas. Maria! Tá um cheirinho bom que você não acredita. Um beijo, linda. Celina. Ufa, até que enfim, um gastronomia sem bacon. Eunice, boa tarde, Mira. Top essa salada no pote, amei! Mario, boa tarde, Mira. Essas gostosuras estão me dando água na boca. A salada que eu mais gosto é com cenoura e beterraba crua, temperada com óleo de azeite, limão e sal. Boa, Mario, gosto também. Agora a Jenny Clay. Mira, adorei a salada que sacia, da minha nutricionista preferida, Risse. Olha lá, Risse pagou. Parabéns pelo programa. Pagou a mãe, ó. Que vergonha, dona Jenny, não, que vergonha. Não, a mãe não pode botar. Que isso, gente? Viviane, eu e meus filhos estamos te assistindo. A primeira salada de feijão parece estar muito boa. Nossa, batendo na trave. Ei, lindos, um beijo. Ai, que gostoso. A clínica de cardiologia, votamos na Risse Ayubi. Parabéns a todos. Gente. Muito bem, muito bem. Olha, minha opinião agora, tá? Que eu sou super saladeira. Risadeira! A gente vê, vocês sabem. Vocês veem, né? Vocês veem. Eu bloqueei
odeio elas nos stories. Gente, eu gostei das três, sério mesmo, porque primeiro aqui que eu adoro atum e eu gostaria de experimentar com a manga. Amei essa aqui, principalmente por causa do molho. E essa daqui eu amei por conta da ideia super bacana de colocar aqui no pote. Então é o seguinte, empate técnico para as três, porque as três fizeram coisas muito gostosas. Que maravilhoso. É verdade, porque as três estão perfeitas. Não tem aqui um melhor que o outro. As três estão muito gostosas e tem tudo que a gente precisa consumir, né? Principalmente fazer cocô, né? Que a gente precisa fazer cocô para começar a lagrinha. Muito bem. Meninas, obrigada. Água também. Obrigada. Fiquem com Deus. Valeu. A semana só está começando. Eu te espero amanhã. Beijo, tchau.